número 388 do canal. Encerra a semana dedicada ao Thrash Metal. Nós vamos falar de uma banda lá do meu ABC, meu querido ABC, mais precisamente São Caetano do Sul. Eu vou falar do Warbound, que neste ano de 2024 soltou o segundo full da carreira, o mortífero disco com o título sugestivo de Necrothrash. Nesse vídeo eu vou estar fazendo a resenha do disco, vou estar falando algumas coisas aí. O embrião do que foi, do que é o Warbound, entre outras coisas mais. E pra quem não me conhece, meu nome é João Messias Júnior, segue a vinheta. O papo continua. Salve, camisas pretas, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui é o João Messias Júnior na área, vídeo número 388 do canal. Como eu já disse lá no ar, encerrando a semana dedicada ao Thrash Metal. Essa semana eu falei do sábado, hoje na terça. E hoje eu vou falar de uma banda lá do meu querido ABC Paulista. E vou falar de uma banda que foi assim, responsável por eu entender que os shows, eles são um complemento desse ciclo, daquela pessoa que realmente curte metal, curte heavy metal, curte música boa. Que temos o nosso momento de ouvir discos, temos o nosso momento de ouvir camiseta e temos o nosso momento de ir para os shows. Então tudo isso vira uma engrenagem só e são ciclos que eles são necessários que você os faça. E falar do Warbound é voltar um pouquinho na história, voltar década de 1990, foi quando eu tive o meu primeiro fanzine chamado Pepsidra, que eu fiz junto com meu irmão. E uma das resenhas que figurou nesse fanzine, dentro de tantos materiais, fizemos bastante coisa legal na época, foi a resenha do By War, a demo The Eagles Attack. Foi até aquele meu amigo de americana que emprestou a demo para poder ser resenhada. E de lá pra cá assisti muitos shows da banda, perdi até a conta, mas assisti bastante show, assisti todas as formações do By War, eu tive a felicidade de assistir ao vivo. E Maior foi uma banda bem representativa, só para não fugir do assunto, era uma coisa bem legal, eu morava numa rua chamada Calijós, quando eu comecei com o fanzine, e eu lembro que bem na rua mesmo, né, tinha uma oficina, acho que era uma oficina que tinha, e tinha um carro, cara, eu não vou lembrar o carro agora, mas ele tinha um adesivão do By War, que era um dos fãs do grupo. Essa história eu confirmei com eles depois, bem legal. E como tudo é repleto de ciclo, né, então o By War acabou. E aí, nessa ramificação, surgiram bandas bem legais, por exemplo, o Warshipper, do Renova Roveran, que inclusive caiu para a Europa. O Deathgeist, que tem a parte do Adriano e do Vitor, uma banda também muito legal, também que eu já tive a felicidade de assistir show. E a nossa homenageada, o nosso objeto de estudo, ou a nossa protagonista do vídeo de hoje, que é o Warbound, que recentemente soltou o segundo full da carreira chamado Necrothrash, que tá rolando de fundo. E é muito interessante falar porque o Warbound, ele surgiu de uma forma bem interessante, né? Porque o Warbound, na verdade, quando o By War se separou, então o Adriano e o Victor, eles formaram o Deathgeist. O Adriano ainda teve um tempo que ele tocou um projeto de stoner bem legal chamado Timor Trail, que eu recomendo vocês já procurarem, muito legal. E aí teve o outro lado da história, que o Hélio e o Henrico, ou seja, a cozinha do By War, se reuniu com integrantes do Golem, outra banda bem legal que eu tive a felicidade de conhecer também, os caras. E aí eles montaram o Warbound, então eram integrantes do Instinto By War e do Golem, que foi o primeiro embrião do Warbound. Tivemos algumas mudanças de formação, eles lançaram o primeiro disco. E aí, 5 anos depois, eles lançaram o Necrothrash. E o que é foda falar disso aqui, cara? É o seguinte, é muito interessante porque o primeiro disco dos caras é bem legal, tá? Gosto pra caramba, cara. Mas o pulo do gato dos caras foi aqui em Necrothrash. Então os caras como é que eu posso falar pra vocês? Fala dessa forma, é muito interessante você acompanhar o surgimento de bandas, porque aí você começa assim como a banda vai crescendo e evoluindo, com isso ela vai ganhando novos fãs, e o fã que acompanha desde o começo, ele cresce junto com essa evolução.
E é isso que a gente sente aqui, ó, nesse descasso do Arbaud chamado Necrotrash. E assim, ele já tem um disco, ele tem uma produção muito foda que é feita pelo Marco Cerutti, que pra quem lá do ABC sabe quem eu tô falando, meu amigo lindo. Inclusive no Café com Cláudio Tiberius e Fernando Cabral, seu nome foi tocado também. O Mindinho também, cara, super gente boa também. Acabei com ele trombando nos rolês da vida aí. É, então essa, é, toda essa parceria que o Mindinho também produz, é, e foi muito legal porque é um disco com uma produção perfeita, cara. Que é o que ajuda muito, é, que, essa é a minha opinião, é, que as bandas que fazem, é, que buscam as referências do universo repentista, é, elas já não estão querendo mais emular os timbres da época, né? Então as bandas estão buscando fazer uma coisa mais atual, uma pegada mais moderna, que acaba deixando tudo mais orgânico e, digamos assim, tudo mais vivo. Isso é legal também, cara. Isso é legal pra, principalmente para o cara que ouve, para o cara que desenha. Porque se for uma banda reproduzir todo o cenário repentista, inclusive na produção, desculpa falar, os trus que me desculpem, mas é melhor pegar um disco da época e ouvir do que você ouvir uma banda, é, gastando uma grana do caramba e fazendo um disco mal gravado. Então, felizmente não é o caso. E agora eu vou mostrar o material gráfico pra vocês. Eu gostei muito dos tons em preto e vermelho. Isso vai dar pra ver, ó, mas tem as letras aqui, ó. Legal, deixa aqui pra luz não atrapalhar. Aqui um trampo muito legal. A fotona, eu acredito que essa foto foi lá na Galeria do Rock, tá? Pelos arredores da Galeria do Rock. Ficou muito legal, ficou fotona porra. E a contracapa, nós temos um acrílico sem novidades, com mais uma fotona da banda no fundo. Isso aqui foi um lançamento em parceria dos selos da Mutilation e da Thrash or Death Records. Então, é, como eu sempre digo, né, então, é importante, não basta você ter um disco bem produzido, não basta você fazer uma capa legal, mas se você não souber como distribuir a sua música, é, você vai soar ainda mais como um peixe no oceano. E o Arbaud, eles fizeram tudo certinho aqui na época. E os trabalhos em Necrotrash, eles começam assim, já indo para as faixas, é aquele trash avassalador. Com algumas coisinhas diferentes que eu vou falar no decorrer dessa resenha. The Decay of Time é o que começa aqui, o disco. E ela começa bem bonitinha, pra falar a verdade, bem inspirada na Bay Area, só que depois ela vai ficando bem visceral e com o refrão calcado no black metal. Ficou legal pra cacete. E as harmonias dessa música, elas saltam aos olhos. Então, esse, por exemplo, essa é uma das diferenças do Warbound, por exemplo, pra quem gosta de comparações. Comparam com o Bywar, por exemplo. O Warbound, ele tem um pouco dessa referência do black metal, daquele black metal mais oitentista, e ela soa mais latente, por exemplo, do que na banda original, ou por exemplo, do que no Death Guys, por exemplo, para quem gosta das comparações. E é legal que cada uma trilha seu caminho e todas são legal pra cacete. Espera aí. E a próxima faixa do disco é a faixa título, e ela vem com riffs que colam na mente, assim, e com vocais assim que chama a atenção aqui, com os vocais do Elin crescendo brutalmente em relação ao debut. E aqueles som mais fortes, mais mórbidos, e essa música é bem mórbida assim nos vocais. E é uma característica até do vocal do Elinho, por exemplo, pra quem gosta daquela esfera artentista, vai lembrar muito do Psykiller Bones lá, só que um pouco mais agressivo assim. E ficou bem legal, em alguns momentos que vão do death metal ou metal mais tradicional, bem legal mesmo. A próxima faixa chama-se Isolated in Chaos, que é aquele som que te chama pro mosh. Quando você perceber, você tá bangueando, você tá fazendo air guitar e ainda tem um jogo de vozes bem legal nesse som. Ficou curioso? Vamos aguardar um pouquinho aí, vou pôr uns tries da galera que tá no corre, e daqui a pouco eu volto com mais Warbound Necrotrash! Volto aqui, meus amigos, com mais um Warbound Necrotrash. Nem precisa dizer que tá rolando de fundo. E continuando aquela parte que eu curto pra cacete, que é dissecar as faixas. Vamos de Illumination. Essa música também é mais voltada ao Black Death.
E é um momento que, vamos dizer assim, emana maldade, onde o espírito trash ele entra aos pouquinhos assim, e aí essa música acaba virando um mix perfeito entre essas escolas musicais. É, Condemned in Fear, que é a seguinte, ela é visceral, é aquele momento que você entende o porquê estilo que consagrou nomes como Metallica, Testament, Slayer, Forbidden, ele permanece vivo 4 décadas depois. Me, Myself and the Holy Spirit, a próxima, ela é bem trampada assim, e ela vai ganhando velocidade no seu decorrer assim, nem precisa dizer, nossos pescoços são massacrados de uma forma impiedosa. Fallen Kingdom é a próxima, para mim, ponto alto do disco. E ela começa já pedindo banging, assim, com linhas de vozes e guitarras irresistíveis, onde nos contagiamos de forma imediata. Percebeu que esse disco é um convite ao banging. Conselho que eu dou para vocês, meus amigos, quando for botar esse disco para rolar, seja nos streams da vida, seja no material físico, afaste todos os móveis da sala, porque é impossível ficar parado. E a próxima faixa chama-se Omega. Você imagina o vocal Elindy no show falando assim: vocês já estão cansados? Nós não. E já manda mais um som impiedoso para moer os nossos pescoços, com guitarras mortíferas e cortantes e com puta refrão. E um momento, nós falamos de Bywar, né? Falamos muito do Bywar no primeiro bloco. E o disco ele se encerra com um cover do Bywar para Broken with Craft, que ficou uma versão bem especial, para falar a verdade, e a saideira. E ela conta com a participação do Renan Roveran, que foi o guitarrista que entrou no segundo momento do Bywar, ele que cuida aí das guitarras, e a versão ela mantém a fúria e a raiva da versão original, coroando mais um puta trabalho desses caras aqui, ó. Você gosta de thrash? Vai atrás desse disco do Warbound que você vai curtir pra cacete. Foram 5 anos de espera aqui para guardar de um disco pro outro, mas valeu muito a pena. E o Warbound ele acertou em cheio, assim, desde as composições, dos novos integrantes, né, meu? Porque o primeiro disco que o Warbound gravou como um trio. Depois eles pegaram 2 guitarristas, um dos guitarristas saiu, e agora eles estão com uma formação bem bacana, com o Jefferson Pelanzi nas guitarras, e os remanescentes Hélio e Henrico. Então, mesclando experiência e juventude aí, ficou bem legal, cara, essa formação, e a gente espera aí por novos discos. Os caras tocaram no Nordeste faz pouco tempo aí, que os caras cortem os 4 cantos do país aí, porque ficou muito legal, e fica impossível não tocar no assunto do Bywar, né, mano? Você vê que a banda encerrou as atividades, o Bywar, na minha humilde opinião, ao lado do Leviathan e Taurus, são as 3 bandas mais legais de thrash metal, assim, que eu acho, tá? E se por um lado o Bywar não existe mais, mas nós temos que ver a coisa do outro lado, os 4 integrantes, 4 não, né? Os 5 integrantes estão aí, chutando bumbuns, como diz o Explosivo, e fazendo muita música boa. Seja com o Warbound, que nós falamos hoje, seja com o Death Guys, que eu já falei no canal, e seja com o Warshipper, que eu também já falei no canal. Então, pros órfãos do Bywar, ouça esse disco aqui do Warbound que você vai curtir pra cacete. E agora a opinião dos 7 Monsters aqui, que estão aqui comigo, ansiosos para falar. Eles dizem que ficam aguardando esse momento aqui do canal. Vou começar com meu amigo Explosivo, que adorou o disco, falou que é perfeito para chutar bumbus, perfeito pro mosh, e ele falou que deu até vontade de comprar um coturno. Meu amigo Tricolino gostou também, ele falou que o que ajuda principalmente num disco, numa linha que tem as guitarras, tem muita dinâmica, é uma boa gravação, e a gravação desse disco é muito boa, ele fala. Pequeno Lira, ansioso pela resenha do Mussarelas, gostou do disco também, e ele falou que é um disco muito energético. Meu amigo Magris também adorou o disco, falou que até que enfim que eu fiz uma semana boa, ele falou que é uma das poucas vezes que ele contou nos dedos, não sei que dedos, que eu trouxe 2 bandas legais essa semana. E ele falou que gostou muito do disco. O meu amigo Cranilson gostou do disco também. Falou que é um disco bem legal, bem rápido, bem dinâmico, que é engrossando o couro de Explosivo, perfeito para chutar bumbus. Finlândia também adorou. E ele falou uma coisa assim, ele engrossa o couro comigo,
que a família Maguar tá feliz pra cacete, porque agora nós perdemos uma banda, mas ganhamos três bandas legais pra cacete. Encerrando com a Magrilda, ela também gostou muito do disco, falou que esse disco não soa como um café requentado e é um trash que agrada até a molecada. Olha o comentário da Magrilda, ficou bem legal também. E pra encerrar, dois recadinhos. Primeiro, que todo esse conteúdo ele tem a sua versão escrita no blog, que o link tá abaixo aqui, ó. E sempre aparece nos comentários, lá na descrição. Então, eu peço a vocês que, assim como vocês fazem aqui no canal, que vocês dão like, vocês comentam, vocês passam pro coleguinha, façam o mesmo com o blog, que eu vou ficar felizão, beleza? E pra encerrar, o conteúdo da próxima semana. Os trabalhos aqui não param. Deixa eu ver aqui. Nós vamos começar falando de rockabilly, banda bem legal. Não sei se a luz vai atrapalhar. Eu vou falar do Dust and the Smoking Snakes. Que disco legal, cara. Assim como o Molasses, assim, uma das bandas mais legais que eu ouvi nos últimos 10 anos, cara. Eu vou falar dessa banda lá do Sul também, muito legal, rock and roll irreverente do Sumo Elétrico. Então esse vai ser o menu da próxima semana, a gente vai falar só de vinil e com uma semana, digamos, mais eclética. E é isso, bom final de semana, cuidem-se,